Hoje vamos brincar com umas adivinhas de Natal. Será que vocês acertam? Vamos tentar? Estou sempre verde de inverno e de verão. Brilhantes de luzes, no mês de Natal vocês me acharão. Quem sou eu, afinal? A árvore de Natal. De cera sou feita e tenho um pavio. Quando me acendem, tenho bastante brilho. Quem sou eu? A vela. A enfeitar o pinheiro é onde gosto de estar. Sou muito redondinha e fácil de pendurar. Quem sou eu? A bola de Natal. Eu sou um bolo colorido com muitos frutos saborosos e um brinde podem encontrar. Aqueles que forem mais gulosos. Quem sou eu? O bolo rei. Estou na torre da igreja e estou sempre a tocar. Dou muitas badaladas até me cansar. O que é? O sino. Estou muito embrulhadinho e enfeitado com um laço. Quando me recebem, dão um beijo e um abraço. Quem sou eu? Os presentes. À noite no céu me coloco para que me vejam a brilhar. Adoro estar lá no céu para o poder cintilar. Quem sou eu? A estrela. Numa gruta pequenina tu os pode encontrar. Maria, José e o um menino numas palhinhas a descansar. Quem sou eu? O presépio. Estou colocada na porta, pronta para enfeitar. Sou redonda e adoro lá estar. Quem sou eu? A coroa de Natal. Sou alguém especial e brancas asas eu tenho. Quando precisares, chamem que lá do céu eu venho. Quem sou eu afinal? O anjo. Verdes são as minhas folhas e picam mais do que as outras. Mas, se procurares bem, bolinhas vermelhas encontras. Quem sou eu? O Azevinho. Sou um pai muito feliz, que traz ao lar muita alegria. Ando sempre lá por fora, só venho a casa um dia. Quem sou eu? O Papai Noel. Fim.